Você tem um minuto? Guarde-o para você. Porque na vida, cada segundo é muito valioso. E mais ainda, quando se trata de descobrirmos o que é essencial para nós. A resposta para essa pergunta só será encontrada se reservar mais tempo para você mesmo. Tempo para se perguntar: o que te faz bem? O tempo não nos muda só fisicamente. Ele muda os nossos planos, nossas ideias, os nossos valores, os nossos rumos. Como definir qual caminho seguir para atingir os seus objetivos? Por isso, antes de dar o próximo passo, pergunte o que te faz feliz. Com o tempo, você vai encontrar a sua própria felicidade. E ela pode estar muito perto, dentro de uma ideia antiga, ou dentro de você mesmo. E aí, quando você a encontrar, nada será mais pleno que a sua realização.